chegando aqui na área do curso Refrativa Rio. Aqui tá a Praia da Barra, fica nessa avenida aqui, ó. Olha como que o dia tá lindo. E aqui é o hotel onde que ocorre o curso Refrativa Rio. E eu vou mostrar pra vocês lá de dentro. Tem a área comercial, né, que eu, onde tem alguns aparelhos, insumos em oftalmologia. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui tá eu. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, a área dos representantes dos laboratórios. Aqui também é a área do coffee break. Inclusive é uma área muito bem servida. E aqui tem empresas, divulgação de lançamento de aparelhos. Tem uma parte de comercialização aqui. Tem um comércio envolvido nessa parte aqui. Mas ele é muito importante porque, na verdade, a gente tem a oportunidade de encontrar presencialmente com os representantes, testar os aparelhos, comparar, né? Porque, como vocês estão vendo, tem tudo quanto é tipo de laboratório. Mais áreas de coffee breaks. E no final das contas, a gente vai conseguir oferecer uma melhor experiência para os pacientes da gente. Por exemplo, aqui, ó. Esse daqui é um aparelho novo de catarata que está chegando. Tem pouco tempo que está rodando aqui no Brasil. Aqui, ó. Uma lente de implante intraocular. Então é isso daí. Muita tecnologia nova chegando. Muita coisa bacana acontecendo aqui no congresso, no curso. Olha aí, microscópios. A gente consegue ver aí mais aparelhagem. Isso daqui é tecnologia nova, ó. Ah, vou mostrar outra coisa pra vocês. A área de instrumental cirúrgicos. Então aqui, bom dia. Aqui é o parquinho de diversões dos cirurgiões. Pena que não dá pra gente trazer. Não dá. Olha que legal, gente. O congresso é trilingue. Então você deixa seu documento aqui, pega um headphone. Você pode escolher se você quer escutar o congresso em espanhol, em inglês. O congresso é trilingue. Olha, eu vou fazer o fundo do meu olho agora. Eu não tô dilatado. A minha pupila tá pequenininha. Zero incômodo. Agora filma aqui pra gente ver, Bruno. Ó, tô com fundo de olho excelente. Muito bom. E assim a gente faz o exame. Olha só, isso daqui é uma imagem que dá uma estereoscopia, né? Dá uma visão de profundidade juntando duas imagens. Mostra mais pra gente aí, Bruno. A Bruna achou aqui pra gente umas imagens. Coloca aí pra gente ver, amplia, ô Bruna. Bom, a gente consegue fazer uma panorâmica de 9 pontos. Amplia pra gente. Aí, olha, gente, aqui o nervo óptico, os vasinhos sanguíneos. E esses, para fazer essa panorâmica, precisa de estar sob dilatação. Não. Isso que é a tecnologia desse aparelho. A pessoa faz sem dilatar a pupila. O paciente não sente incomodado de fazer esse exame.